Quem faz e acontece aqui na Modernos e Eternos, aqui no Clube do Caçador, é a Luciana Cardoso. E ela faz para você. Melhor do que eu falar, você conferir e, quem sabe, aqui contratar. Vamos lá, roda a VT. Tá com você, Luciana. Sou Luciana Cardoso, arquiteta. Vim apresentar para vocês meu projeto no Modernos e Eternos 2019. Bem-vindos ao espaço Dona Lucinha, minha homenageada querida, um ícone da gastronomia mineira brasileira com vários prêmios internacionais. O projeto nasceu a partir de uma cozinha existente na casa. A partir daí, eu quis fazer um ambiente totalmente integrado, unindo a cozinha, uma boa conversa em volta da mesa com amigos, familiares e o estar, trazendo os jovens para perto da família através de uma grande TV em alta tecnologia. Utilizei móveis dos séculos 16, 17, 18, móveis vintage dos anos 50, 60, 70, imobiliários modernos, assinados por designers. Utilizei também obras de arte clássicas, como, por exemplo, Carlos Brasher, unindo com uma super tela moderna de Marcelo Solá. Nesse canto, eu criei uma composição de cadeiras Toné originais do século XVIII, com uma mesa maravilhosa do século XVIII também, com uma fotografia moderna de Daniel Moreira. Esse lustre maravilhoso, que mistura ferro com cristal de rocha, traz requinte ao ambiente. A mesa do espaço é moderna, de madeira maciça, de reflorestamento, com certificado, e seus pés são de aço corten. Meu objetivo foi a valorização das obras de arte, modernas e eternas. Elas nos causam sensações e nos trazem sentimentos e boas recordações.